Não teve erro nenhum do Grando, tá? Porque, cara, o Grando hoje fez uma das melhores partidas dele com a camisa do Grêmio. O Grando tá passando confiança pra torcida. Porque ele pegou um chute do Cano de bola cruzada que, cara, é muito difícil o goleiro pegar. É muito difícil, ainda mais do artilheiro do campeonato. E, na minha opinião, o Cano é um dos melhores centroavantes atuando hoje no Brasil. E logo depois, ele defendeu, gerou escanteio. O escanteio ele fez mais uma grande defesa.